Olá amigos, vamos a mais uma videoaula. Hoje eu vou fazer a videoaula da música O Bugio dos Serranos, né? Música tocada no tom de sol maior, música tocada completa, tanto a introdução quanto a parte cantada, toda solada, completinha, ok? Então vamos à videoaula de hoje. Então, a videoaula desta música, né, é solada inteira, né, tanto a parte solada quanto a parte cantada, toda ela solada. Vou fazer ela completinha aqui, ok? Então, começando aqui. Solado principal primeiro. Segunda parte. Agora a outra parte. Agora, isso é a introdução, né? Se você quiser cantar, você só vai fazer essa parte, né? E depois vai seguir cantando com o ritmo normal, né? Os bugios que cantamos ao povo, hoje o novo contando lorota, né? Aí se quiser cantar, mas eu vou fazer ela inteira tocada. Então, continuando aqui, agora vem uma tecla simples, né? Que significa o mesmo que fosse uma pessoa tá cantando, então é uma tecla. Depois no refrão vai entrar duas teclas, né? Fica mais fácil assim. Começando aqui, ó. Parte dupla. Isso. E aí repete, né? Vai começar a introdução de novo e vai repetir ela sempre novamente porque é a mesma melodia, né? Agora a parte da mão esquerda, sol, ré e dó, né? Começando pela introdução. Ré. Sol.
Aí para, né? Tem aquela paradinha. Aí começa de novo. Então tranquilo, é só o Ré e Dó, três notinhas fácil aqui. Né? Lembrando que essas músicas tocadas inteira, a gente tem uma pasta disponível à venda, né? Com 10 músicas tocadas inteiras no valor de R$100. Né? 10 músicas tocadas inteiras. Então, se você quiser adquirir esse pacote, 10 músicas tocadas completo, né? É só entrar em contato com a gente, né? Que a gente tem disponível, está no nosso canal aí no YouTube. Entra em contato aí pelo WhatsApp que está sempre aparecendo na descrição deste vídeo, né? E você entra em contato com a gente, você pode adquirir 10 músicas dessa forma, né? Tocada inteira, né? Mas se você não sabe cantar ou não quer cantar, só quer tocar a música, então é uma boa opção para você adquirir 10 músicas completas, né? Por apenas R$100, ok? Então esta é a videoaula de hoje.